Um ex-sócio do Flávio Bolsonaro, que foi sócio, amigo da família Bolsonaro por 20 anos, ameaça contar tudo o que sabe sobre o Flávio Bolsonaro, e esse sócio diz: o que eu sei pode levar o Flávio Bolsonaro para cadeia. Não sou eu que estou falando, não. É o ex-sócio do Flávio Bolsonaro. Olha o que ele postou em suas redes sociais. Preste atenção. Se eu quiser, eu ponho o Flávio na cadeia. Com o que eu tenho na mão, ele vai ser preso. Sei tudo sobre a vida dele. Disparou Alexandre Vieira Dias Santini, ex-sócio do Flávio Bolsonaro. Ex-sócio de quê? Sócio ou laranja? Tá mais pra laranja. Um laranjão. Um laranjal. Um laranjão de luxo. Um laranjão de luxo. Preste atenção. Ex-sócio do senador Flávio Bolsonaro, em uma loja de chocolates da marca Copenhague, uma franquia que, segundo o Ministério Público do Rio de Janeiro, foi aberta para lavar dinheiro. Alexandre Vieira Santini agora ameaça contar tudo sobre o que sabe sobre o parlamentar e colocá-lo na cadeia. Santini foi uma espécie de laranja de luxo de Flávio, na avaliação dos promotores que investigaram as chamadas rachadinhas do então deputado estadual do Rio de Janeiro, Flávio Bolsonaro. Não sou eu que estou dizendo. Quem está dizendo isso é os promotores do Rio de Janeiro. Eu não sou repórter investigativo. Eu estou lendo a matéria. Eu estou lendo que o Ministério Público do Rio de Janeiro está dizendo. Há mais de 2 décadas, o Flávio Bolsonaro e esse sócio laranja chamado Santini tinham uma amizade. Eles tinham uma amizade há mais de 10 anos. É, não, 10 não, 20 anos. Desde o início da campanha eleitoral do ano passado, a amizade dos dois então tem vindo se desgastando por causa de uma festa. O Flávio Bolsonaro diz que a festa que o Laranja Santini fez para ele causou embaraços na sua vida pessoal e na sua vida política. O Santini nega e foi para as redes sociais ameaçar. Por que que, segundo o sócio laranja do Flávio Bolsonaro, laranja assim, que não sou eu que estou dizendo, é o Ministério Público que está dizendo, esse sócio diz que o Flávio Bolsonaro deve para ele a quantia de R$ 1.473.344. É que o Flávio está devendo para ele. E já que o Flávio não paga, ele vai postando nas redes sociais as seguintes coisas: não adianta escapar. Ele postou na rede isso, o sócio do Flávio. Não adianta escapar. É tudo questão de tempo, diz o ex-sócio do Flávio Bolsonaro. Não adianta escapar. É tudo questão de tempo, pois não faltam, não faltam, pois provas não faltam para esses inúmeros crimes na política que vão te levar à prisão. Inúmeros crimes na política que vai te levar à prisão. Ele fala: eu sei de tudo. Eu era o seu sócio, eu era o teu amigo. Ele trava uma guerra particular contra o Flávio Bolsonaro. Se ele sabe, se ele não sabe, só ele que vai saber disso. Agora, denunciar nas redes sociais é uma coisa. Denunciar, né, Santini, nas redes sociais é uma coisa. Você tem que levar provas ao Ministério Público. Olha o que eu sei. Olha esse documento. Olha aquele outro documento. Senão não adianta nada. Você vai acabar é processado ainda por calúnia. Ah,
Você vai acabar é processado ainda por calúnia. E o Flávio Bolsonaro vai passar mais uma vez ileso a todas essas acusações. Se você me perguntar, Elisiário, você acredita na justiça brasileira? O que eu tenho para responder para você é não. Eu não acredito na justiça brasileira. O pau que bate no Chico no Brasil não bate no Francisco. A verdade é essa, cara. O que você acha disso? Se inscreva no canal, ative o sininho para receber as próximas notificações. Um beijo a todos vocês. Até mais.